meu canal. Hoje eu estou aqui com a Luna. Oi. E com a Mari. Oiê. E a gente veio aqui fazer um desafio muito legal. Muito. Que é... Comprei tudo que eu consegui levar. Isso aí, gente. O vídeo vai estar muito legal. Mas antes, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal aqui embaixo. E o canal das meninas vai estar aqui em cima dos cards, porque também tem um desafio super legal lá. Então agora, bora pro vídeo. O desafio vai ser assim. A gente tem 2 minutos pra pegar a quantidade de kit que a gente conseguir, porque não vai poder ser caneta avulsa. Mas se cair alguma coisa no chão, acabou o tempo, você só pode ter aquilo que você pegou. E não vale sacola também. Não vale sacola, tá? Só vale kits. Kits só vale kits. E lembrando que eu estou aqui na papelaria Art Meet, aqui do Barra Shopping. Então, vamos lá começar? Quem vai ser a primeira? Eu sou a última. Eu vou ser a primeira. Tá, então eu sou a segunda. Vamos lá, precisamos de cronômetro. Aqui. Então vamos lá, gente, vai estar valendo em 3, 2, 1. Não consigo pegar. Vem. Tá, vem cá. Aê! Caiu, caiu. Só vai ficar com esse. Na verdade, não vou ficar com nada. Merecia! Mereceu! Gente, vocês querem saber por que a gente tá assim? Exatamente! Vão lá ver o vídeo da Luna e da Mari, que vai estar aqui em cima dos cards, que vocês vão entender. Mas agora é a minha vez! Gente, eu só fiz isso porque eu queria dar uma chance pra vocês. Eu sou uma pessoa muito boa, sabe? Eu sou uma menina muito boa. Eu queria dar chance pra vocês, entendeu? Eu sou uma pessoa muito boa. Vamos lá, né, gente? É, vamos. Então vamos lá, a Júlia é a próxima em 3, 2, 1 e já! Será que a gente podia organizar segundos. Já foram? Aham. Tem que ter uma massa devagar. Oh, meu Deus. Se explicar, mano. 50 segundos. Não vai tão bem. Perdemos, Mariana. Eu me perdi. Calma, gente, porque se ela derrubar tudo de uma vez, ela vai perder tudo. Foi. Ajudem ela a trazer pra cá. Vai, vem. Pega. Segurando. Ui, foi. Eu fui um pouco mais pra cá. Também acho. Gente, eu acho que foi bem, mas agora é a vez da Mari. Em 3, 2, 1, valendo! Rápido comigo, né? Engraçado! Mariana tá aprendendo, né? Não tá pegando coisa gorda. 30! 30! Então, gente, vamos contar os kits. Pode começar, Luna. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, a Luna pegou 8 kits. Então vamos lá, agora é minha vez. 2, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Peguei 30, eu acho que a Mari pegou mais. É, já aceitei minha derrota, gente. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Já temos uma vencedora, Paulo! Dois times! Então ficou primeiro, segundo, terceiro lugar! É o meu e foi terceiro! Brincadeirinha, gente! Gente, já sabemos, a vencedora foi a Mari, que ela pegou 45 kits, né? E a perdedora foi nós duas. E 8 kits! Eu acho que eu perdi mais que tu. É! Eu perdi bem mais que você. Gente, vocês vão entender porque a gente tá assim com a Luna. Exatamente. No vídeo delas que vai ter aqui em cima do card. Porque vocês vão entender quando vocês forem lá, que a gente também gravou esse desafio lá e tá muito legal. Total. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, não se esqueçam de curtir bastante esse vídeo. Se inscrevam no canal aqui embaixo e no canal das meninas que tá aqui em cima dos cards. Eu queria agradecer a Papel Ariadne por deixar a gente gravar aqui. Um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau! Agora a gente tem que guardar tudo isso de novo! De novo!